Isso aqui é o que sobrou de um crânio. É. Dos escravos que eram enterrados aqui. Aqui em Vila Velha. Já foi aqui, é? Já conheci. Igreja de Nossa Senhora da Conceição. Foi construída no final do século XVI, sobre os restos de um forte erguido pelos franceses durante a sua ocupação no século XVI. Sua arquitetura combina os estilos barroco e renascentista. No seu interior, no altar principal, está a imagem portuguesa de Nossa Senhora da Conceição, doada por Dona Maria, a Louca. E por trás dessa igreja pode-se observar, lá do mirante, a magnífica vista da entrada do canal de Santa Cruz e da formação conhecida como Coroa do Avião. Vamos ver aqui o interior.